galera, aqui é o Fred Vasques. Bem-vindo a mais um experimento com FIFA 18 modo Copa do Mundo, galera. Quem ganharia a Copa dos Eliminados ou a Copa dos Rejeitados? Porque eu coloquei aqui times que foram eliminados da Copa do Mundo e times que não se classificaram pra Copa do Mundo. Por que que eu tô fazendo isso? Os grupos estão aí na telinha, mano. Ó, tem Chile, tem Itália, obviamente, tem Turquia, tem Holanda, tem, obviamente, Alemanha. Grupo da Alemanha tem a Coreia do Sul. Também tem Estados Unidos e até Canadá, mano. Qual é o seu palpite antes do vídeo começar? Fala aqui pra mim, deixa aquele like, se inscreve no meu canal. Bora, mano, em ritmo de Copa que a Alemanha já não tem. E saíram as camisas oficiais do canal, pessoal. Vai no site www.camisa.com.br e adquira sua camisa edição limitada. Fred Vasques, faça sua escolha. Entrega rápido pra você. Usa a hashtag faça sua escolha nas redes sociais, que onde vocês podem ganhar um presentão. É isso, galera. Vai correndo que vai acabar. Fala, galera, que é o Fred Vasques. Perguntei no Twitter, galera, quem que ganharia com esses grupos aqui que vocês estão vendo na telinha. E a maioria do pessoal tá falando, galera, Alemanha ou Itália. Olha, é bem possível que isso aconteça mesmo, mas eu estou aqui, selecionei as 32 seleções, como vocês podem ver aí. A gente vai ver, né, mano, quem realmente vai imitar. Vou simular praticamente a primeira fase inteira e depois eu mostro pra vocês quem se classificou de cada grupo, beleza? Talvez eu volte na terceira rodada com alguns jogos chaves, mas é isso, beleza? Simbora! Como vocês podem ver na telinha, já simulei a fase de grupos. Então vamos ver quem se classificou, os dois primeiros de cada grupo, galera. Olha só, clicando agora na telinha e vendo, mano. Grupo A, classificou o Chile com 9 pontos, mano, ganhou os 3. E depois Irlanda, mano, aê! No grupo B, Itália e Áustria, mano. Senegal, mano, decepção do grupo, ficou em último. Na vida real, quase que classificaram. Foram eliminados pelos cartões amarelos e aqui na simulação ficaram em último. Que vergonha. Itália destruiu. Grupo C, a Islândia classificou, boa. A Turquia também. Legal, legal. Grupo D, País de Gales. Eliminou Costa Rica, Escócia e Holanda classificou em primeiro com 7 pontos. Galera, que surpresa aí o País de Gales, hein? Aí, ó, mas eu falei, apostei por causa do meu. Grupo E, Grécia e Peru, boa. República Tcheca em decepção. Grupo F, não acredito, aí já é piada. A Coreia do Sul na simulação dos eliminados, aqui da Copa do Mundo dos Eliminados Rejeitados. Ficou em último dia, mas tá de sacanagem, mano, pensando que ia classificar. Pra galera, é candidata ao título junto com a Itália, né? Tudo, ninguém tá dando moral pra Holanda, beleza. Grupo G, Sérvia e Estados Unidos. Sérvia com 6 pontos. Jogou até bem, né, mano, nessa Copa, né? Estados Unidos, que não foi pra Copa, 4. Nigéria, que foi pra Copa, 4 pontos também. Foi eliminada no saldo de gol, mano. E a China conseguiu 2 pontinhos, mano. E aqui no grupo H, a Polônia dessa vez não decepcionou. E o Egito também não. Ganharam, eram favoritos desse grupo, né? Eliminaram Canadá e Panamá. Agora vamos ver o chaveamento do mata-mata, como é que vai ficar, molecada? Olha só. Ih, mano. Olha a chave do lado esquerdo, galera. É a mais fraca. A seleção mais forte ali do lado esquerdo é o Chile. E do lado direito veio Itália, veio Holanda, veio Alemanha. Não vai ser final de duas seleções com títulos mundiais. Já tá certo isso, galera. Porque o chaveamento ali do lado esquerdo, né? Ficou sem nenhuma seleção com tradição, com título mundial. As com título mundial ficaram do lado direito. A minha aposta é que Chile vai representar a América do Sul e vai chegar na final, velho. Do outro lado aí, vou ficar com vocês. Alemanha ou Itália vai chegar na final. Primeira simulação aqui, galera. Turquia e País de Gales. Eu confio em você, Bale. Esquece. Çalhanoğlu já fez, mas Ramsey já empatou, galera. 1 a 1. Bora lá. Chegando nos 30 minutinhos aqui do primeiro tempo. Quem que vai ganhar isso daqui, maluco? Chegando agora no finalzinho do primeiro tempo. Olha só, olha só. Já começou o segundo e Tosun já se machucou. Olha só, continuando. Que será, mano? Será que o País de Gales consegue aqui a zebra com o Bale? Olha só, 80 minutos. Vai chegar na prorrogação, será? Ih, olha só, o Ramsey fez mais um. País de Gales mete a zebraça, mano, e ganha da Turquia. 2 gols de Ramsey. Olha só, País de Gales vai enfrentar, na minha opinião, vai ser o Chile, né, galera? Então, beleza, vamos ver se vai ser Chile mesmo. Chile vai ter que chegar chegando. Olha só, e começa a partida. Vamos pra cima, Chile, representante aí da América do Sul. 20 minutos, nenhum gol. Ah, já teve um gol dele, mano. Alexis Sanches. Mais um de novo do Sanches, 2 a 0.
o Chile já vai encaminhando a sua vaga para as quartas de finais. Aranguiz 3-0. Ih, mano, abriu a porteira em Áustria. Vai ser Chile e País de Gales. Mais um do Aranguiz e diminuiu com o Arnautovic aqui a Áustria. 90 minutos, galera. Chile e País de Gales nas quartas de finais vão se enfrentar. Do outro lado da tabela, galera, que só tem praticamente os favoritos, né, que eles vão se eliminar entre eles. Olha só, Itália e Irlanda, a primeira aqui. Vamos lá, Itália, mano. Tem que confirmar o favoritismo. Olha só, Insigne já fez um. Irlanda empatou, mas Verde já fez mais um pra Itália. 2-1. Bora lá, segundo tempo, 3-1 com o Jorginho, o brasileiro Jorginho naturalizado italiano. Itália encaminhando a sua vaga para as quartas de finais, Verratti fez mais um, 4-1, foi uma lavada, mano. Itália, vem forte. Quem ganha de Holanda e Islândia, mano, vai pegar a Itália. Mano, os grandes vão se eliminar entre eles. Olha só agora, Holanda e Islândia, mano. Holanda não foi pra Copa, hein, galera. Islândia, 12 minutos de jogo, chegando nos 20. 0-0, tem Depay ali, mano. Depay, olha só quem mais tem, o Vinaldo. 0-0 no primeiro tempo, segundo tempo rolando. Será que a Islândia vai meter a zebra? Sim, a Holanda é a favorita, mesmo não tendo classificado pra essa Copa, galera. Ih, mano, Islândia, cala a minha boca, gizaço. Putz, a Holanda empatou. Já estamos na prorrogação, 1-1, galera. A Islândia fez, depois a Holanda empatou. Vai pra pênalti. Olha, 2-2, mano. 2 gols rápido. Que loucura. Holanda ganha nos pênaltis. Mano, se eu pudesse ter visto esse jogo, acho que seria emoção pura. Porque a Holanda tomou a liderança e depois o Sigurdsson fez aos 110 o empate 2-2, 5-4 nos pênaltis. Holanda e Itália nas quartas de finais, mano. Holanda e Itália, mano. Que porradão. E depois... putz, a vida. Ó, as outras não vou nem mostrar a simulação, que não é nenhum jogo legal. Vai ser rapidão. Grécia e Irlanda, vou passar direto. Grécia ganhou de 2-1 da Irlanda do Norte. Pra mim, era favorito, tá ligado? Beleza. Agora, Sérvia e Egito, eu vou querer assistir, tá ligado? Eu vou ficar do lado do Salah, mas eu acho que a Sérvia é a favorita aqui. Bora começar a simulação, valendo uma vaga nas quartas de finais pra enfrentar a Grécia, galera. 10 minutinhos de jogo já passaram, não tá rolando nada. 20 minutinhos, bora Egito, vamos salar, essa Copa é sua, olha só, ih, Hassan, fez 1-0 pro Egito, olha só o Egito, mano, metendo a zebraça pra cima da Sérvia, galera, 2-0 com 13 gols, mano, o Egito vai conseguindo um inacreditável, vai ganhando da Sérvia nas oitavas de final da Copa do Mundo e vai enfrentar a Grécia, olha só, galera, o Egito ganhou, olha só, agora vamos pro outro lado, mano, que é Alemanha e Peru, velho. Mano, será que vai rolar zebra? Acho que não. O Peru não, tá, vai, não vai ter... ixi, 3-0, mano. Quando eu tento elaborar uma frase, a Alemanha faz um gol. 3-0, Alemanha, putz, sem chance pro Peru de Paulo Guerreiro e Coevadinha. Alemanha nas quartas para enfrentar o vencedor de Polônia ou Estados Unidos. É isso aí. Polônia eliminando os Estados Unidos. Ou Estados Unidos vai jogar beisebol, vai jogar futebol americano. Infelizmente... pro futebol não tá rolando, galera. 90 minutos, Polônia vai enfrentar a Alemanha, galera. Até as quartas de finais tá fácil pra Alemanha, mas depois o bagulho é nas semifinais. Galera, olha só do outro lado, quartas de finais definidas. E começa a partida, galera. Olha só. Ih, meu Deus, o País de Gales faz 1-0 com o Volks. Olha a zebra. 1-1 com o Hernandes. Empatado agora, galera. Olha só, virou com Orellana. Chile faz 2-1 no País de Gales. Olha só, empate com o zagueiro Williams, 2-2, mano. Meu, tá faltando o teu, mano, pra acontecer essa zebra. Chile, País de Gales, jogaço. Vamos lá, o que, que vai rolar? 10 minutinhos pro jogo acabar, galera. Olha só, e 3-2. Sanches não decepcionou. Chile elimina País de Gales, mano. Olha só, quase que País de Gales faz uma zebra. Minha torcida, mais uma vez, é pro Egito. Bora, Egito, bora, Salah. Nossa, Samari já fez 1-0 para a Grécia. Tchau, Mohamed Salah. Aqui na Copa dos Eliminados vocês chegaram mais longe. Mas mesmo assim, a Grécia foi mais time e vai enfrentar o Chile na semifinal dessa Copa dos Rejeitados, mano. A Grécia e Chile na semifinal. Beleza. E vamos para as quartas de finais. Galera, já falei aqui, mano, que a Alemanha é muito favorita. E vai dar a Alemanha na semifinal aqui também. Olha só, bora lá, bora lá, bora lá. 20 minutos, 0-0.
Timo Werner não decepciona no FIFA 18 Copa do Mundo. Só na vida real. Mas já empatou a Polônia com o Grosicki. Vamos lá, continuando aí. 1-1, 70 minutos. Cadê Lewandowski? Bora acordar, meu filho. 80 minutos. Vai chegar na prorrogação? Alguém vai fazer gol? Não, prorrogação. Olha só, continua, galera. Passando aí do primeiro tempo da prorrogação, segundo tempo da prorrogação. Vai ser pros pênaltis. Pênaltis. Putz! Ah, não. Alemanha, pode desistir, você nem ia ganhar essa Copa do Mundo de jeito nenhum mesmo. A Polônia eliminou a Alemanha nos pênaltis, mano. Se fizesse simulação 20 vezes, a Alemanha ganharia 19. Mas na uma, a Polônia mitou, galera. A Alemanha eliminada de novo. Ô, Alemanha. Polônia, com a zebraça, vai enfrentar na semifinal Itália ou Holanda. Essa é as quartas de finais que todo mundo tava esperando. Olha só, galera, como é a simulação. 0-0, passando 10 minutos de jogo, Itália e Holanda. Já faz um gol com Insigne, a Itália. Já toma a liderança aqui. Itália vem pra mostrar que sim, quer ser campeã do mundo nessa Copa dos Rejeitados. Acaba o primeiro tempo. E mais um da Holanda. Opa, Holanda diminuiu 2-1. 3-1 Itália, com mais um de Insigne, galera. Itália vai chegar na semifinal e é forte candidato a chegar na final, porque vai enfrentar a Polônia na semifinal, mano. Olha só, Itália e Holanda, 3-1. Itália, semifinalista, vai enfrentar a Polônia. Do outro lado, Chile e Grécia, mano. Essa Copa dos Rejeitados, um dos favoritos da galera ainda continua vivo, que é a Itália. E olha aqui, galera, o Insigne empatou com o Werner. Só que a Itália, se chegar na final, tem mais dois jogos. Então bora, galera, primeira semifinal aqui dessa simulação. FIFA Experimento, modo Copa do Mundo, Chile contra a Grécia. Começa a partida. Agora eu sou Chile, né, mano? Falei que Chile vai chegar na final, tem que chegar na final. Orellana, 1-0 Chile, boa. 30 minutos, mais um com Alex Sanches. 2-0 Chile, boa, Chile. Vamos, Chile. Vai chegando na final da Copa do Mundo. Beleza, passou, tá, vem passando um carro aqui na Grécia. E é isso, galera, 3-0, mais um de Sanches. E diminuiu com Stafadilis, eu acho que assim fala o nome do grego. 3-1, Chile, o primeiro finalista dessa Copa aí, mano, dos rejeitados eliminados. Agora a Itália tentar confirmar o favoritismo para cima da Polônia. Ou será que agora que o Lewandowski vai acordar? Começa essa simulação, mano, tô mais empolgado do que assistir Bélgica e Inglaterra. Começa aqui a partida, 10 minutos de jogo, 0-0. Zielinski tomou amarelo. Insigne, artilheiro da Copa do Mundo, faz um. E Bednarek empata, 1-1. Olha só a Polônia, mano, não quer vender barato, galera. Segundo tempo, e lá vem, continuando bem equilibrada essa partida. Chegando na casa dos 70 minutos. E meu Deus, a Polônia fez mais um com o Zielinski. A Polônia vai chegar na final contra o Chile. Itália, Alemanha, Holanda. Não era pra vocês nem se classificarem pra Copa do Mundo, mano. Que iriam passar vergonha. Polônia e Chile na final, mano. Caiu mais um favorito da galera, pô. Caraca, velho. Olha isso, mano. Na boa, agora a minha torcida é pro Chile, mano. Vamos lá, Chile, pô. Como eu falei pra vocês, obviamente a Itália ganharia no terceiro lugar e ganhou. Só que em seguida não fez gol. Terminou com 7 gols, praticamente o artilheiro desse campeonato. É isso, galera. Agora é a hora da finalíssima. Chile contra a Polônia. E Alex Sanches, aliás, pode ser o artilheiro aqui dessa Copa ainda, mano. Eu sou mais Chile, galera. Bora lá, mano. Dessa vez vocês merecem ganhar aqui, mano. Não foram pra Copa. A Polônia foi, mas eu sou mais você, Alex Sanches. Começa a final da Copa do Mundo. Vamos ver se o Chile vai ganhar. Ou é a Polônia, que eliminou a Itália, que eliminou a Alemanha. Castilho faz 1-0 pro Chile nessa finalíssima. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 30 minutos da final da Copa do Mundo. Rejeitados, galera. Vai chegando aqui já no segundo tempo. Olha só, Krikoviak empata pra Polônia, mano. A Polônia é forte. E Hernandes faz mais um aqui pro Chile. 2-1. Chile vai ser campeão dessa Copa do Mundo aqui dos rejeitados, dos eliminados. Olha só, galera. É Chile. Campeão dessa simulação.
Não teve Holanda, não teve Itália, não teve Alemanha, não teve nem Polônia. Chile ganhou, mano. Campeão Chile, mano. Mano, era pra quem eu tava torcendo, mas nunca eu imaginaria que eles ganhariam, mano. Olha o Alex Sanches aqui com a taça, mano. Merecido pra todo mundo ver e registrado. Vou mostrar pro Alex Sanches no Twitter pra ver se ele se empolga, né? Olha só, Chile ganhou com a taça. E aqui, Insigne ganhou a bola de ouro, merecido também. E a seleção da competição, galera? Bravo, praticamente o time todo do Chile. Com o Rugani da Itália, Verde da Itália, Immobile da Itália. E vem Lewandowski, que não fez nada no campeonato. É isso aí, Insigne, bola de ouro. E o melhor goleiro... Tá, que o melhor goleiro foi a Alemanha, sendo que a seleção da competição tem... Mano, tem coisas que eu não entendo no FIFA, beleza. Mas é isso, galera. Surpresas acontecem. Olha isso, mano. Ninguém acertou a previsão. Eu tenho certeza disso. Se você acertou, fala aqui pra mim. Mas se não, fala quem que você achava que seria o campeão. É isso, galera. Essa foi a minha simulação da Copa dos Eliminados Rejeitados. Lembrando, camisas do canal no camis.com.br. Bora lá, tá baratinho, é isso aí. Vem atualização do álbum também, galera. Amanhã eu vou pegar as figurinhas e sábado a gente tem vídeo e tem várias coisas da Copa do Mundo também. Jogaço, só jogão sábado. É isso aí, deixa aquele like. Luz para os seus sonhos, abraço, tamo junto e tchau! Ti, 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 lê, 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 bi, ba, ti, lê! Oh, caiu meu controle.